Salve, salve, galerinha. Bom dia, bom dia. Hoje, dia 8 de fevereiro de 2017. Aqui na Suíça são 10 horas e 55 minutos. Quem vos fala é Jair José Pereira. Pra quem tá entrando novo aí no canal, né? Todo dia entra gente nova e às vezes não sabe nem meu nome. E eu sempre vejo que o pessoal fala o nome nos canal, né? Fica chique. Então, quem fala com vocês é o Jair. Eu moro na Suíça, moro na cidade de Lausanne. Galera, esse vídeo aqui eu tô gravando um dia anterior do que eu vou falar pra vocês. Ontem, dia 7 de fevereiro, eu conheci, aí vocês vão ver pra frente aí no vídeo, a Maria, que veio lá de São Bento do Sul, Santa Catarina. Uma cidade que é toda envolvida na fabricação de móveis. Talvez essa mesinha de centro que você tem na sua casa aí tenha sido feita lá, viu? Guarda-roupa, tudo. E a Maria, o cunhado dela e a irmã dela. Mas a Maria, né? Ela queria, sempre quis vir pra Suíça, conhecer a Suíça, etc. Aí ela começou a procurar vídeos, informações na internet sobre a Suíça. E ela me encontrou os meus vídeos que eu gravo aqui em português, tudo certinho, ficou bem legal para ela. E ela me achou no Facebook, começou a mandar mensagem falando que ia vir para a Suíça. E resumindo, a gente acabou ficando amigo no Facebook. E eu falei, não, vem pra cá, a gente vai se conhecer, vai. Eu recebo vocês na minha casa. E eles foram de São Bento pra São Bento do Sul, que é Santa Catarina, o estado de Santa Catarina. Foram até São Paulo, Barulhos, né? De lá pegaram um avião pra Milão, na Itália, que é próximo daqui. E daí da Itália eles vieram pra cá, pra Lausanne. E a gente acabou se conhecendo, como vocês vão ver na sequência do vídeo aí. Pessoal muito humilde, muita gente boa, simples. Eu fui buscar eles lá na estação de Lausanne, vocês vão ver aí. Foi ontem, né? Vou pôr uns trechos do vídeo que eu gravei ontem também, repetindo as mesmas coisas que eu tô falando hoje. E recebi eles na minha casa, muito bacana. E pra mim, isso é o valor das coisas que eu faço. Esses vídeos que vocês viram e tudo, não tem um propósito específico. Olha que FH bonitão ali, ó, 750. Eita, maquinona, hein? Bacana, hein? Então, não tem assim um propósito. Pra mim isso aí é amizade, fazer amizade com as pessoas, pegar amizade com as pessoas. E qualquer um que vier pra cá, que seja brasileiro, vai ser bem recebido na minha casa. Dia 13 agora vai vir, tem mais uma brasileira que vai vir pra cá, é a Wanda. Ela já tá aqui na Itália, passeando. A filha dela vai ter uma convenção aqui, parece próximo aqui de onde eu moro, no Canton do Valais. E eles vão vir aqui em casa também. E eu vou gravar, fazer vídeo falando com eles, gravando eles. Então, galera, para não estender muito o vídeo, dá uma olhada aí, ó, o encontro da gente. Eu filmei lá a estação de trem, a gare de Lausanne e a chegada deles. Foi muito bacana. A gente levou eles lá no hotel, levamos eles lá em casa, peguei eles lá na estação, botei as malas deles tudo dentro do chugabum aqui. Peguei eles lá, levei lá em casa. E foi muito legal o encontro. É um valor que não tem preço. Então vocês vão ver aí na frente aí uma sequência. Talvez vocês pensem, não, já falou. Mas é que o que vai vir agora foi gravado ontem de noite, no dia 7. E essa parte que eu tô falando, tô gravando dia 8. Porque tava muito de noite, talvez as imagens não tenham ficado muito boas. Gravei com a GoPro e talvez não tenha ficado muito legal a imagem. Então hoje eu resolvi fazer essa ressalvazinha pra abrir o vídeo. Aí vocês veem ali, muito bacana, fiz muita brincadeira com eles, fiz eles dar risada. E eu só lamentei muito não poder ir junto com eles. Mas quem sabe numa próxima vez, né?
Opa, emendar no videozinho aí, galera, porque é só 5 minutos com a câmera dupla. Então, quem sabe da próxima vez, dedo junto. A ideia da Maria era ir lá em Chamonix, lá na França, na Mont Blanc, ver a neve. Eu já falei, eu vou falar isso de novo no próximo vídeo que eu gravei ontem. Mas eu só para esclarecer pra vocês. Olha pra vocês, lá no fundo, não dá de ver nada. Tá muita neblina, o tempo tá ruim. E eles vieram com um tempo muito curto e iam acabar só perdendo tempo. Ia chegar lá em cima da montanha, não iam ver nada, não iam conseguir ver paisagem por causa da neblina e tempo fechado. Aí a gente aconselhou eles ir aqui próximo, né, em Montreux, onde tem o famoso festival de jazz de Montreux, né. E a Maria vai num show que tem hoje também ali perto, próximo de casa, que é um show de patinação. Ela já conhece um rapaz que é patinador, que é famosíssimo, e eles vão ali. E veja aí a sequência do vídeo, veja como que foi. A gente brincou bastante ontem, deu muita risada, contamos bastante história, falamos um pouco daqui da Suíça, ajudei com várias informações para eles, como que tem que fazer, passei as estações de trem que eles têm que ir, onde que vai, o que faz, o que não fez. Nossa, ontem a gente fez o check-in deles lá no hotel, né? Porque parece simples, mas para quem não fala a língua é muito complicado chegar no lugar e fazer o check-in sem falar a língua local. Eles falavam um pouco do inglês, mas o inglês aqui nessa área francesa da Suíça é a mesma coisa que português, ou seja, não vai resolver muita coisa. A gente foi lá, fez o check-in para eles no hotel, trouxemos eles. E hoje cedo já passei as informações onde que eles poderiam ir fazer o tour deles. Eles já tem uma pré-programação, embora tenham vindo com muita pressa. Pressa não, né? É um tempo muito curto, né, pra passear bastante. Mas como vocês vão ver aí, ó, o tempo aí como é que tá, ó. Não dá nem de ver o lago lá embaixo. Mas aqui onde se andar se diverte. Dá uma olhada no vídeo aí, algumas coisas que eu falei aqui eu vou falar novamente no vídeo, porque foi gravado ontem. E vocês vão ver que bacana que é. É muito bom, é muito bom ajudar os outros. Eu me sinto bem, parece que, nossa, me dá uma alegria, é uma energia, me preenche ajudar os outros. É uma coisa maravilhosa, é você poder ajudar os outros. Isso deixa a gente de uma forma, sei lá, você se sente útil, se sente leve, se sente importante, se sente, nossa, é gostoso demais ajudar os outros. E é tão bom quando alguém ajuda a gente, né? Mas não, você chegar assim, você faz uma viagem lá para os Estados Unidos, nunca foi para lá, não conhece nada, não sabe falar inglês, não sabe nada, e você chega lá no aeroporto, vai alguém lá te receber, te mostra os lugares, te leva com o carro para cá, te leva para lá, te explica, te ensina, te dá uma noção básica. Não seria maravilhoso? É bom demais. E ajudar os outros é bom demais. Isso tudo volta pra gente e retorna, né? O universo acaba retornando isso pra gente. Valeu, galera. Dá um joinha no vídeo, comenta alguma coisa. Fala comigo, gente. Fala comigo. Explica aí, pergunta pra mim como que foi. Vocês já estão perguntando pra mim daquele outro menino que veio pra cá, o Rafael. Sumiu. Simplesmente foi atrás de serviço, não sei se ele tá mais aqui em Lausanne, não sei se ele voltou para Londres, não sei. Não me escreveu mais, não mexeu mais, não falou mais nada. E ficou bem, bem complicado, viu? Agora, vocês viram ali o bonequinho ali? Que piscou lá na luzinha? É que eu tava acima aqui, ó. É 30, eu tô passei a 36, ele faz uma caída de brabo, viu? Agora, não sei onde foi o Rafael. Não mandou uma mensagem, não sei o que aconteceu. Saiu daqui, se arrumou serviço. Então não sei qual o destino dele. Não deu satisfação, também não deve, né? Então ficou assim. Valeu, galerinha, um abraço pra vocês, um bom dia, uma boa quinta-feira. E quarta, né? Boa quarta-feira pra vocês. E tudo bom pra vocês, tá bom? Até a próxima.
Salve, salve, galerinha, beleza? Boa noite. Hoje é terça-feira, dia... Deixa eu ver que dia que é, 8? 7? Não, é 7. Hoje é 7 de janeiro, fevereiro, 7 de fevereiro de 2017. Estamos aqui na cidade de Lausanne. Galera, é o seguinte, Lausanne, olha, eu sempre falo Lausanne, é Lausanne, Lausanne, Lausanne. Eu tenho mania de errar o nome da cidade, rapaz. São agora 21h10. Galera, 22h11. 22h11. 3 horas a mais aqui no Brasil. Galera, como eu faço vídeo no YouTube aqui da Suíça, tem gente que quer vir pra cá ou tem curiosidade, alguma coisa, vai procurar no YouTube e acaba me encontrando. E tem um pessoal lá de São Bento do Sul. Estado, agora ali onde é Santa Catarina, se não me engano, Santa Catarina, Paraná, São Santa Catarina. São Bento do Sul é que tem. É. A Maria Silva. Aí como ela tava vindo pra cá, pra Suíça, começou a procurar no YouTube vídeos, coisas daqui da cidade de Suíça. E acabou encontrando uns vídeos que tá em português. Me achou meu Facebook, começou a se comunicar comigo. E ela tá vindo, ela, acho que é a tia dela, a irmã dela, acho que o tio dela. Não sei, tá vindo, estão vindo em três pessoas pra cá. Não lembro, ela me falou um dia lá se era a irmã, se era a tia, se era a mãe dela, não sei, não lembro. Eu vou saber hoje. E eu vou lá buscar eles, lá na rodoviária, que a gente não fala rodoviária, né? Fala car, é a estação de trem. Vamos supor que seria rodoviária. E vou conhecer o povo lá, né? Eu vou levar eles lá em casa, dar um café e depois dispensar eles lá no hotel. É a estação. Eu falei rodoviária, mas é estação de trem. Chama-se Gar. É a praça, o lugar onde fica os ônibus, as paradas. Eles estão vindo lá de Milão. Mas, gente, ela queria ir lá na montanha Mont Blanc, em Chamonix, lá na França. Tem um show patinagem que vai ter amanhã, mas cara, eles vêm hoje e já vai ficar um dia só. Falei, não dá pra vocês ver tudo isso não. Ou vocês vão no show ou vocês vão na montanha. E o que que acontece? Ela optou por ficar aqui em Lausanne. Lausanne. E não, o tempo tá chuvoso, pegou um péssimo dia pra vir passear, infelizmente. Não tem neve. E é muito curto, se o tempo deles fosse maior, dava pra levar eles a alguma montanha aqui próximo, mas é muito pouco tempo. Muito pouco tempo. Então não dá tempo, eles vão ficar aqui então em Lausanne e vão no show de patinação amanhã. E que pena, viu? Muito pouco tempo, não dá pra vir. E aí galerinha, beleza, beleza? Estamos aqui na estação de Lausanne, no trem. Vamos esperar uma pessoa que me conheceu aí pelo Facebook. É a Maria Silva, vem lá de São Bento do Sul, no sul do país. Eu vim buscar ela aqui em Lausanne. Não conheço, não sei quem que é. E vou levar eles lá em casa, dar um café lá pra eles lá e depois desovar eles lá no hotel aqui, que vão ficar aqui. Mas é, infelizmente eles vieram um dia muito ruim. Tá chovendo, tá um tempo ruim, não tem neve. E eles queriam ir na montanha lá em Chamonix, na França. Mas não vai dar tempo, porque vai ter um show de patinação, a Maria vai vir aqui. E eles querem conhecer aqui, não dá de tempo. Eles vêm num dia e já querem no outro dia ir embora. Infelizmente não dá pra ver tudo. E eu não conheço eles, não tenho absolutamente nenhum tipo de relação com eles, nenhuma. Apenas vim. Olha o trenzão saindo aí, ó. Apenas vim conhecer eles. E vou levar eles lá em casa, tomar um café. E vão conhecer, daqui a pouco tá chegando o trem deles, estão vindo lá de Milão, eles chegaram lá em Milão, se não me engano, ontem. O trem deles tá atrasado 9 minutos, é raro isso acontecer,
mas como é uma viagem que vem de muito longe, pode acontecer isso. Mas é um atraso insignificante. E daqui a pouco tá chegando aí. Você vai ver que é um trem muito bonito. Eles vão desembarcar aqui na linha 8. E eu tô monitorando aqui. Vou pegar eles, dar uma carona, levar eles lá em casa, dar um café e conhecer esses amigos. Você tá procurando vídeo no YouTube da Suíça, me acharam lá. E agora estão aqui. Vamos conhecer eles aí, tá bom? Valeu, galerinha. Daqui a pouco vocês vão ver o outro vídeo. Eu já vou estar em casa e vamos estar apresentando eles, tá bom? Olha o trenzão ali, ó. Legal, né? Beleza, galerinha? Até depois. Hoje é terça-feira, dia 7 de fevereiro de 2017. Já é a hora lá. Vamos ver que horas que é. São 10 horas e 32 minutos. Até depois. Valeu. Ah, galera, mais um vindo aí. Isso aí tá vindo de Genebra. Olha só, grandão. Esse é 2 andares, né? Tem restaurante dentro dele. Bonitão pra caramba. Olha o tamanho, ó. Chique. O da Maria tá atrasado. 9 minutos, vai chegar 10h42. Tá chegando daqui a pouquinho. Olha só. Tamanhão dele. Essa região aqui é uma das áreas mais vigiadas que tem. Essa é a estação. Muito vigiada, viu? Cheio de câmera, polícia, de controle. E é muito, muito vigiado. Olha como grande. 2 andares aqui. Maquinona, viu? Top. Esse aqui já é um mais regional aqui, ó. É o menorzinho. Daqui a pouco chega o trem da Maria aí. Olha só que bacana. Muito chique, hein? Esse é um trem top. Vai lá para o aeroporto lá, ó. Genebra, Renan, Morge, Alier, Roll, Grand e Genebra. É o lugar onde ele vai passar. Estação de Lausanne. Ó, acabou que vai operando lá. Chique. Vamos ver, daqui a pouco ele vai sair. Eu vou lá de frente pra filmar pra você. Deixa eu ver, é bonito, hein? Acho que tá vindo lá o da Maria, viu? Deixa eu ver, 42. Não, não é. Do outro lado. Esse aqui daqui a pouquinho vai sair. Aqui se descer reto aqui, sai lá embaixo no porto de Uxi. É o portinho que tem aqui na Lausanne. Esse aqui é o trenzão. Vamos ver se ele sai daqui a pouco, né? Muito grande ele. Grande, 2 andares. Muito limpo, muito bem cuidado. E isso que essa estação aqui, a gente não considera ela uma coisa mais chique do mundo, né? A bonita é de Genebra. Mas vocês podem ver, não tem um lixo no chão, não tem gente dormindo no chão. O único problema é chicletes, né? Tem um país, acho que é Indonésia, não sei onde é, que foi proibido o uso de chicletes, né? Paulo Félix aí que deve saber bem. Tem um país aí que é proibido o uso de chiclete. Dá uma multa altíssima. É Singapura, eu acho, se eu não me tiver enganado, acho que é Singapura. É proibido, justamente por causa disso aí, ó. O governo tinha muito gasto com a limpeza pública. Será que esse trem vai sair ou não vai? Muito bonito esse trem. Ó. Ela que vai partir 10h45. Bom, galera, como vocês ouviram ali, o trem que tá vindo a Maria deu um problema lá no estrangeiro, como ele tá vindo da Itália. É, tava atrasado 9 minutos,
e ele vai atrasar um pouco mais. Isso é problema lá. Na Suíça não acontece esse tipo de coisa. É muito raro. Os trens aqui são muito precisos no horário, que as pessoas chegam a acertar o relógio com o trem. Agora, como ele tá vindo de lá, deu um problema lá na Itália, que ele tá vindo de Milão, então ele tá atrasado, viu? Maria vai chegar um pouco mais tarde aqui. Trenzão da Maria chegando, hein? Tá vindo de Veneza, Milão, chegando aqui na estação Garra. Olha que chique, bonito, hein? Olha. Esse é top, hein? Aí. Tá chique, hein? Agora vamos achar o povo aí. Depois eu volto a filmar lá de casa, hein? Chique, né? Esse é o trem da Maria aí, ó. Vamos filmar ele lá em casa depois. Olha o povo, chegou aqui, ó. Dá um oi aí, Maria. O pessoal lá de São Bento, lá. Pegou a galera aí. Chegamos aí. Vambora, então. Vamos lá tomar um café. Galerinha, salve, salve, ó. Aqui a Maria. Aqui a irmã dela. O cunhado Zé. Já chegamos, vocês viram o vídeo, né? Vocês viram o vídeo lá na GAR, na estação Lausanne. Agora já tô aqui em casa. A Maria já tá bêbada. Ela não toma vinho, mas toma vodka. O Zé também não toma vinho, tomou uísque. Não gostam de vinho. Brincadeira. Deu um vinhozinho a Maria, que é evangélica, é irmã da igreja. Oh! Então, ó, Maria, todo mundo vai ver você. A gente não se conhece, nunca se viu. É isso, Maria? Com certeza. Tá conhecendo agora, fazendo amizade, são de São Bento do Sul, é Santa Catarina, né, mãe? Santa Catarina, lá da minha terra, e eles queriam vir viajar pra Europa, vieram muito correndo, e a Maria começou a pesquisar no Facebook, no YouTube, sobre a Suíça, e me encontraram meus vídeos no YouTube, foi isso? Conheci, eu já ia pelo YouTube. Aí planejou de vir pra cá, trouxe essa loira, coisa mais linda do mundo. Aí conheceram, vieram aqui em casa, deu um porre de café neles, que a Maria já tá rotando café aqui. Eu tô sentindo. Muito gostoso o café. Fazer um pão com ovo pra eles levar amanhã no piquenique, um pão com banho. Eles são lá de baixo, é lá de nós, é lá da terra. Vá. E. Fala vocês agora um pouco, o que vocês acharam daqui, a impressão de vocês, senão eu vou dizer que eu sou falso, eu não deixo vocês falar. Aí eu vou entrevistar então essa Maria. Vem cá, vocês vieram primeiro em Milão. Sim. Milão, passearam um pouco lá ontem. Hoje, né? Hoje à tarde. Né? Daí de lá vocês vieram pra cá, com o trem que saiu de Veneza. Uhum. Saiu de Veneza, passou em Milão. Chegamos aqui, como já ia já, esperando a gente, muito simpático. Obrigado. Ele. E sua esposa. Obrigado, obrigado. Nós serviram um cafezinho muito gostoso, um vinho. Obrigado. Gostoso. Estamos levando uma cerveja. E levando a simpatia do Jair quando, aqui. Quando você muito for, legal. Mais simpático do que nos vídeos, posso dizer para vocês. Quando eu for, quando eu for lá para o Brasil, vou lá em São Bento. Mas será bem-vindo. Eu vou ter que fazer uma costela lá. Não aguento mais que me dirigir ela aqui. Uma costelinha do chão. Vai. Um convidado. Então dá tchau. Um abraço pro pessoal de São Mateus. É a capital do móvel, né? Lá trabalha muito São Bento do Sul. É, trabalha com móveis lá. Um abraço. Então, fechando o vídeo com vocês. Tá aí, ó. Importante, gente, é que eu sempre falo. Nessa vida a gente leva amizade. Você quer conhecer os amigos que você tem? Dê uma festa. Quer qualificar eles, ver a qualidade dos seus amigos, fica doente. Aí você vai saber quem que é amigo de verdade. São amigos virtuais que eu conheci, como conheci muitos no Brasil. E agora eu estou conhecendo aqui, somos amigos e eu considero todo mundo, é o que eu levo, o que eu guardo. Tá bom? Tchau para vocês, um abraço, obrigado Maria, obrigado Zé, obrigado a moça que eu esqueci o nome. Nathalie. Obrigado, Nathalie. Tô aqui em casa. Agora eu vou levar eles lá no hotel, que é pertinho aqui. Eles vão num show aqui. Amanhã eles vão, acho que vão andar no castelo. Eu não vou poder ir junto, infelizmente. Eles vão aqui no castelo de Chillon. Acho que eles vão querer ver neve também. A gente vai instruir eles aqui. E à noite a Maria tem um show aqui de patinagem, que é aqui pertinho de casa, duas quadras. Que já tem um bilhete comprado. Tudo, e eles vão lá ver o castelo. A ideia era ir lá no Mont Blanc, em Chamonix, na França.
mas como o tempo deles é muito curto, a gente aconselhou que não dá tempo deles ir lá. E pode correr o risco deles pegar... Tá aparecendo minha barriga aqui, tia? Não? Deixa eu tampar aqui então, cara. É que eu vou... Pera aí, deixa eu filmar aí. Posso continuar? Fica aqui que é pra tampar um pouco. Assim, deixa eu ficar mais aqui, tá bom? Aí a gente aconselhou a eles, tipo assim, de repente vai lá na montanha, o tempo não tá muito bom, tá meio com neblina. Chega lá no alto, vai ficar vendo só fumaça e neblina. E perder todo o tempo que eles, pouco tempo que vão ficar aqui, a gente aconselhou eles a ficarem por aqui e talvez eles aqui perto possam se atolar na neve, molhar a bunda na neve lá. E vamos ver se der certo. Talvez dê certo até quinta-feira, meio-dia, acho que dá pra fazer alguma coisinha. Beleza? Tchau, tchau. Um abraço. Obrigado. Obrigado. Tamo aí, tá bom? Fala, quer falar mais alguma coisa? Só agradecer. Como é que é? Agradecer. Gostaram aqui do meu boteco? Não, com certeza. O boteco do Jair é muito bonito. Obrigado. Tia, que bacana. Tchau. Tchau. Pode se ligar lá, tia. Então, galerinha, tá aí, ó. Já entreguei a Maria lá dentro do hotel. Tá fazendo check-in lá. Tá aqui no hotel Ibis, Ibis Rouge, no centro, praticamente no centro de Los Angeles. E ela tá lá fora, tá lá dentro, lá, fazendo check-in lá, ó. Beleza, né? Fechamos, mais uma pessoa que veio me conhecer, vim trazer eles de carro aqui. Conheci os amigos e a amizade é o que importa, é isso que a gente leva da vida. Pessoal, gente muito boa, pessoa simples e bacana, viu? Gostei. Gente boa demais. Valeu, galera.